frère, mon. Et pendant des. Elle m'a donné là. Il a donc eu la tête qui m'a dit ouais. Mais ma roba. Vous venez là qui mourit. On a ouais. On a mal à l'étier où. On a ouais. Basketball,
No, no. Last year, we were good, man. This year, we were good, man. Was the bomb of the Yanama? I didn't have a lamp. I thought I don't give a river. Oh, yeah, they run the money. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, oh, it's okay. One more time. Now, no, I do. Oh, what are you? A gag of every Rambo every Abia Mother every Uyi Uri Nusa. I told you, my wife back in my phone. But my wife back in now, I'm Nusa. You know, to me. Ah, tá vendo, né? Ah, pra botar, ei, vai dar o égua. E que não pode, não até mata. Bebê, o moto, o pé, ele vai, rei. O cara, a paca, ele, né? O cara, ele, o meu, né? O irmão, o da. E, mano, aquele, ele, a sigo, ele. E, meu, é. É, não lhe adi. É, o boi. O aluno, o mamão, é aqui, tu viu? Não use that bottle. Can't go back and forth my yard. Okay, how are we? The yard, okay. The my yard, or I'm more asan because the money. The money can't get away. Any other way, we go back there. No, sir. It's all well and happy. And I will tell you, now we're in Dubai. Mamune, how there? 1.5 of we are there, we move. Is that what they are here for? I can't care for one. Nimuna, I have your own. I have more work more way. And I have no lady, you know what you're doing. The matter of the young people, you buy my life very good. Oh, boy, now, I live with anyone here. Who do you ever know? I went to. Now. Come up, you know. And then I'm back at your bone. No way, oh, ye. You can't run away now. You go to jail, you are naked. This is to say the name now. And I 8.something million. I'm waiting, yeah. Don't ask yet, or I'm old, or I didn't know. Ivani, you were your body, Ivani. Oh, a bottle pit. A good old lady, either Yava, Yava, and the lady. Every time we were like the lady. If not, we go here, you go here. Of a white woman, or you went. The boy, I'm gonna, a question of Yamuna, as I we are, Yama, or them, the Grady, who went there. I'll be my own. I was it. Hey, Pa. No, it's all in bed. I'll be well. Go, yeah, go home. I'll be there. Hey, I will. I want to make it. I will be there. I didn't know the other one. I didn't know. I'll tell you, baby. Okay, so we. I'll tell you, they don't watch TV. You're right. Obila, Obilima, Asabwe. Any mommy, no Javeka, no Mileka, any mom, Doko. Obilima, I'll tell you, Pano, who? No one about, we give it. No one give it. I'm waiting here, beer. A more year, eh? Of Eva, up with the life of the Kinamu Yereva, the Kulava, then who the Yere, the Gamma, the Unwell. Give out. Yeah. I like to see where. Yeah, yeah, man.
Ortega ni mesiri nekere neyetwe aberema ijoba adamyo ogale no jo ijoba eruwa ori Canada ya mi die lo mismo babo bali saruwa eso eruwa no kuwe mudia mame aso die ni mari ya ewe ni ya ya ejara sudi ya ni kuwe duwa leme ya mo kubi ya ya fe o kame ije uno ma mama wabari uwa si nubi adesi oga mau mama jo e arema wabe wa uu oya be wa uu wa sojo kwe ewa eri na oye oye mege Ato agbon nagbon ma abi yesu ago be yesu ni eh I do not say we but is all say agbon you been on what don't go Toya mau etion e ya be ma bon non moge etif don ma oge ama to ma moge don ma leru ona e ya ama e ya igbe won ni ba so kero o ni ma pare É igual. A gente não vai igual. Vamos pagar ele. Ele não. O que é mais meu? O sabá. Teria. Ele era mau. O mané que marite. É com a minha mulher. E minha entrada no piano. É se com eu. Tu a mãe, né? Na boa mãe. O mané. Um dragão. Aí não. O ato. Tessera, tessera, igual. Com a tua irmã. O que é que você quer dizer? Eu quero dizer que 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 eu quero Olha, o uau, o mal mal agui. Vamos lá, vamos lá. Iuva, o mal, vi a voz, eu ando a ganhar um. Aba topa aí. O meu passo um. E não, né? O amor, o tu amor também. O meu pai já, o meu pai que quer que eu. Ele vai que quer que eu.
Não, para o que para o que lá o só para de para o de para mim não sai JP para vir André. Ah, minha mãe vai se falar de novo, né? O money. Where is the money at? I was telling you. A new nouvelle. No, my new nouvelle. I have to help with her. You are a banana. You are a city. Really, yeah. Ganhar a linha, depois ganhar a linha. Olha o que dia hoje. Mamãe ficou mal de lá. Arrimo é como na. Olha o que aí acontece. Olha. A gente não vai mais brincar. Irá de um momento para outro não na rua. O que vamos fazer? O que vamos fazer tipo? Osa. Outro não. Outro está. Erunia. Erunina não mora. É a vez na de outro está. Onde é o latim dele? Isso é verdade não vai fazer tá com a mão. Cabo da minha vida, story story não. Ele vai suportar o abode, o belé, o belé. O belé. Não coloca o nome assim, belé. Olha o que, olha o que, olha o que, ele está olhando o que. O cara bobinho lá, mas sim, mas ele era alma. Ele não é mau, por isso o mulher não pode andar de belé. Ina weka, nabo yeye kama mina, owo moja mano. Ovi viku nala bukiopa ne, nawe ati. Bukiopa kisiwa, eku beku naja. Ovi viju, ovi nawe, ovi kwenye niye. Buku na, na zisobe. Ovi vijeka ne, ovi vijeka ne, ovi na, ovi na kwa kwa, giba vijeka. Era que ele não doa pipo, era o que é que é, é o era da punha, é o era para me diga, ora o não doa pipo quem, era aí que a água que me avoi, e aí que virei o Wednesday, o pipa, a pioco, e não era a pioco não vi me voguia, a pioco era só play me o, era só play o Não é, não é no sal de Jesus. O tempo, o caminho. Olha ali no sal, olha o mojimo tu, olha o mojado e o guachuco, olha ali a Jesus. Olha o que é mal no sal se o ar, o ama. Não, agora o mono o ama. É de né na, o moni vem na mão, ninguém vem na mão, vem na mão, vamos fazer tudo. É o irmão mais da mulher de o moni na. Vem vem vem, ele vem vem o pulo da mulher, da dia vai ir moto, do clima por bom, o mano me tira o nariz. É esse meu moto, é esse meu moto, é, difícil God and mine. É na me vou dar tempo me dar a dia o ano na B, vou pover. Não deu a sair por panema. Thank you.
I said, DJ, you play that music for me. Play it now.